Sinistro. Mizona cara. E lá. Que susto. Tô surdo. Você tá ficando muito estranho. Muito, cara. Muita coisa. Tá foda. É. Fazer um... Ô, pratinho ruim. Puta que pariu. Pratinho o quê? Ruim esse aqui. É? Ela não fala com pia há muito tempo. Pô, não deu nem tempo pra tocar bateria e encher o saco de tartaruga. Pô, peraí. Tô muito...